O sol se punha sobre o território do Novo México, tingindo o céu de cobre e sangue. O vento soprava abaixo, arrastando areia como véu sobre as pedras. Era o tipo de fim de tarde em que o deserto parecia respirar e lento, cansado, cheio de segredos. Ele cavalgava sozinho, o chapéu jogado para a frente, protegendo o rosto queimado pelo sol. O cavalo andava devagar, cansado como o dono. O homem não tinha destino certo e só a necessidade de se afastar dos fantasmas que ainda o seguiam. Chamavam-no apenas de o rancheiro, embora ele tivesse sido soldado uma vez, em tempos que preferia esquecer. O faroeste o ensinara que a solidão era a única companheira fiel. E, naquela tarde, ele acreditava estar completamente só. Até ouvir o som. Um som fraco, como o rangido de corda esticada pelo vento. Ele puxou as rédeas. O cavalo relinchou, inquieto. O homem escutou de novo, e agora mais claro. Um estalo seco, e algo balançando de leve. Seguiu o som, guiado mais pela curiosidade do que pela coragem. Subiu uma pequena elevação coberta de arbustos secos e ali viu. Pendurada numa árvore retorcida, balançava uma figura humana. O coração dele apertou, mas o rosto permaneceu duro. Atravessou os últimos metros e parou diante da cena. Era uma mulher. Jovem. A pele marcada pela poeira, o corpo magro, os pés descalços. O vestido de pele estava rasgado. E o mais importante, ela ainda respirava. Um gemido fraco escapou dos lábios dela. Ele ficou imóvel por alguns segundos. O vento passou entre os dois, levantando a areia, como se o deserto observasse em silêncio o que ele faria. Droga, murmurou. Desceu do cavalo, aproximou-se e, com um golpe rápido de faca, cortou a corda. O corpo caiu mole nos braços dele. Os olhos dela se abriram por um instante, escuros, brilhando com algo entre medo e raiva. Ele a reconheceu então em uma Apache. Seu instinto de soldado gritou para deixá-la ali. Quantos homens ele já vira morrer por menos? Quantos amigos enterrara por causa de emboscadas de tribos? Mas havia algo naquele olhar. Algo humano. Fica viva, maldição, disse, sem saber se falava com ela ou consigo mesmo. Carregou-a até o cavalo, ergueu o corpo com esforço e seguiu rumo ao rancho. A cada passo, o peso dela parecia aumentar e não tanto o peso físico, mas o do que ela representava. Uma lembrança viva de tudo o que ele tentava apagar. O rancho ficava a umas 2 horas dali, cercado por montes baixos e silêncio. Quando chegaram, o sol já tinha sumido atrás das colinas. Ele a levou para dentro, colocou-a sobre a cama que antes pertencia à esposa e morta anos atrás, no inverno ruim, e acendeu a lamparina. O rosto dela, a luz trêmula, mostrava marcas de corda no pescoço e hematomas nos ombros. A respiração era fraca, mas constante. O homem limpou os ferimentos com um pano molhado. Não falava nada. Apenas fazia o que devia. Enquanto isso, o narrador, ou talvez o próprio deserto, parecia observar tudo, com aquele tipo de sabedoria que vem do tempo. Um homem que salva o inimigo nunca volta a ser o mesmo. Quando terminou, ele sentou-se diante do fogo. A chama crepitava, lançando sombras nas paredes. Pegou a velha garrafa de uísque e tomou um gole. Do quarto, ouviu um movimento. Ela se mexeu, tentando levantar. Ele entrou devagar. A mulher olhou com olhos duros, como fera encurralada. Tentou falar, mas a garganta ferida só deixou escapar um som rouco. Calma. Ele ergueu a mão, sem se aproximar. Ninguém vai te fazer mal aqui. Ela o encarou, sem acreditar. Os olhos dela diziam, todos os homens brancos mentem. Ele suspirou. Sabia o que ela pensava. E, talvez, ela tivesse razão. Amanhã, quando puder andar, vai embora. Disse isso como quem fala consigo mesmo. Só não morre aqui. Já tenho fantasmas demais. Virou as costas e saiu, deixando a porta entreaberta. A noite desceu sobre o rancho.
O vento uivava entre as frestas da madeira, trazendo cheiro de poeira e chuva distante. Ele ficou sentado no alpendre, observando o horizonte. Lá fora, o deserto parecia calmo. Mas havia algo diferente no ar, como se a terra, silenciosa, tivesse parado para ouvir o destino começar. Dentro da casa, a mulher Apache lutava entre a vida e a morte, entre o ódio e o medo. O rancheiro sabia que, ao amanhecer, tudo poderia mudar, ela poderia fugir, matá-lo, ou morrer. Mas por ora, apenas o som do vento preenchia o vazio. Um som antigo, profundo, e o mesmo que acompanhava homens e fantasmas desde o começo dos tempos. E o narrador, com voz de quem conhece o deserto, murmurou: às vezes, o destino não começa com um tiro, mas com o silêncio de um homem que escolhe não deixar outro morrer. O fogo continuou queimando, teimoso, como o coração daquele homem cansado. E lá fora, o eco do deserto parecia responder, e baixo, distante, como uma promessa que ainda estava por vir. O amanhecer chegou devagar, tingindo o rancho de tons dourados e cinzentos. O rancheiro já estava de pé, como sempre. O cavalo pastava perto do curral, o balde d'água brilhava com o reflexo do sol nascente, e o deserto, ao longe, parecia feito de silêncio sólido. Dentro da casa, o som da respiração dela quebrava esse silêncio. Ele abriu a porta com cuidado e a viu acordada, sentada na cama, os olhos percorrendo o quarto como quem explora território inimigo. Ela tentava entender o lugar, as paredes de madeira, o rifle encostado no canto, o crucifixo pendurado, o cheiro de café fresco. Tudo era estranho para ela, e o lar de um homem branco. Quando o rancheiro entrou, ela recuou um pouco, mas já não havia medo no olhar, em apenas desconfiança. Toma. Ele lhe entregou um copo d'água. Ela hesitou antes de pegar, como se o gesto pudesse esconder uma armadilha. Depois bebeu em silêncio, os olhos sempre nele. Os dias seguintes correram lentos, pesados. Ele cuidava dos ferimentos dela com mãos firmes e olhar distante. Enrolava bandagens, fervia ervas, trocava panos sujos. Nenhuma palavra além do necessário. Mas o deserto não precisava de muitas palavras para falar, e o narrador, em voz seca e grave, dizia: dois inimigos podem dividir o mesmo teto, quando o destino decide que ainda há algo a ser pago. Ela começou a andar pelo rancho, observando tudo. Tocava os objetos com curiosidade contida, o relógio de bolso, as botas surradas, o mapa do território pregado na parede. Notou que o homem vivia só. Nenhuma mulher. Nenhuma voz. Só o farfalhar do vento entrando pelas janelas mal vedadas. À noite, o fogo da lareira era o único som. Ela se sentava perto dele, enrolada num cobertor. Ele, na cadeira de madeira, bebendo em silêncio. O fogo refletia nos olhos dos dois, e o mesmo fogo que já os queimara de formas diferentes. Por que me salvou? Perguntou ela certa noite, a voz rouca, mas firme. Ele demorou a responder. Porque já vi gente demais morrer. E nenhuma delas merecia. Ela olhou por um longo tempo, como se buscasse mentira nas palavras. Eu sou o Apache. Disse, quase como aviso. Eu sei. Respondeu. Teu povo matou o meu. E o teu, o meu. Ele apoiou o chapéu no joelho. Mas aqui não tem povo. Só dois vivos tentando continuar respirando. O silêncio que se seguiu não foi de ódio. Foi o tipo de silêncio que começa a significar alguma coisa. Durante os dias, ela ajudava a cuidar dos cavalos, recolhia lenha, limpava o estábulo. Movia-se com leveza e desconfiança, sempre observando o horizonte, como se esperasse algo ou alguém. Ele fingia não perceber, mas sabia, o deserto não perdoa quem foge do destino. Certa tarde, enquanto ele consertava a cerca, viu poeira no horizonte. 4 cavaleiros, aproximando-se rápido. O coração dele endureceu. Caçadores, murmurou. Entrou na casa apressado. Fica aqui. Disse. Ela entendeu pelo tom. São homens do teu povo?
Não são do meu povo. São do tipo que não tem povo nenhum. Ele pegou o rifle. Os olhos dela o seguiram, e, pela primeira vez, havia medo de verdade naquele olhar. Os cavaleiros chegaram em minutos. Poeira, ferraduras batendo, risadas ásperas. Um deles, com cicatriz no rosto, gritou do lado de fora. Ei, rancheiro! Procuramos uma índia. Fugiu ontem. Foi vista por essas bandas. O rancheiro saiu calmamente para o alpendre, o rifle apoiado no ombro. Aqui não tem ninguém além de mim. O homem da cicatriz riu. Te conheço, velho. Tu não se mete mais com guerra, mas ainda guarda a pena de selvagem, não é? Outro tirou o chapéu, cuspindo no chão. Vamos dar uma olhada na tua casa. O rancheiro levantou o rifle devagar. Ninguém entra. O silêncio caiu como pedra. O vento passou, levantando poeira entre os cavalos. O homem da cicatriz sorriu torto. Então é verdade? Você a escondeu. O primeiro tiro veio rápido, cortando o ar como trovão. O rancheiro se jogou atrás do pilar, atirando de volta. A madeira estourou, os cavalos relincharam. O deserto inteiro pareceu acordar. De dentro da casa, a Apache segurava a respiração. Ouviu passos, tiros, o som seco de corpos caindo. Um instante de silêncio, depois outro disparo. Quando tudo terminou, o sol já se escondia de novo. Ele entrou, cambaleando. Sangue no braço, respiração curta. Ela correu até ele, surpreendendo-se com o próprio gesto. Estás ferido. Já estive pior. Tentou sorrir. Ela ajudou a estancar o sangue, rasgando um pedaço do cobertor. O olhar dele se cruzou com o dela, e por um momento, o rancho inteiro pareceu conter o fôlego. Lá fora, os corpos jaziam na poeira. A morte tinha passado outra vez, e deixado os dois vivos. O narrador, com voz lenta, concluiu. Naquela noite, o deserto os uniu por algo que nenhum dos dois entenderia por completo. Ele a salvou 2 vezes. Mas cada gesto de compaixão tem um preço. E o deserto sempre cobra o que é seu. O fogo da lareira voltou a queimar. Os olhos dela refletiam as chamas. Os dele, o peso do que havia feito. E entre o crepitar do fogo e o murmúrio do vento, nascia algo novo e frágil, perigoso, e impossível de apagar. A madrugada veio antes da chuva, carregando um céu vermelho, pesado como ferida aberta. O vento soprava do norte, trazendo cheiro de terra molhada e lembranças que o rancheiro preferia esquecer. Dentro da casa, o silêncio era tão denso que se podia ouvir o estalar da madeira envelhecida. A mulher Apache estava de pé, com o cobertor dobrado sobre o ombro e a faca presa na cintura. O ferimento dela já tinha fechado, o dele, nem tanto. Ele sabia o que estava prestes a acontecer, e, por algum motivo, não tentou impedir. Vais embora. Disse, sem olhar diretamente para ela. Ela assentiu, o rosto calmo, mas o olhar distante. Já ficaram mortos demais por minha causa. Respondeu em voz baixa. Se eu ficar, virão outros. Talvez. Ele encostou as mãos na mesa, as veias saltadas, o corpo cansado. Mas aqui, o deserto não protege ninguém. Ela sorriu de leve, um sorriso triste. Eu conheço o deserto. Ele só mata os que esquecem de escutá-lo. O rancheiro não respondeu. No fundo, sabia que ela tinha razão. O deserto não perdoava os surdos, e ele próprio vivia há anos fingindo não ouvir o que o vento dizia. Ela caminhou até a porta. O sol começava a nascer, tingindo o rancho de cobre e cinza. Ele a seguiu com o olhar. Ela parou por um instante, virou-se e deixou sobre a mesa um pedaço de pano pequeno, com o símbolo da tribo dela e linhas cruzadas como 2 pegadas em sentido contrário. Guarda isso. Disse. Um dia, o vento pode te lembrar de mim. Ele pegou o pano com cuidado, como quem segura algo frágil demais para existir.
O que isso significa? Perguntou. Ela olhou, os olhos escuros brilhando na luz da manhã. Significa que, quando o tempo voltar, eu também voltarei. Depois, montou no cavalo que ele havia lhe dado. O rancheiro ficou parado na varanda, as mãos pendendo ao lado do corpo, observando-a partir. Ela cavalgou até o limite do horizonte, a silhueta recortada contra o sol. Quando já estava distante, virou-se uma última vez. Ergueu a mão e fez um gesto em algo breve, entre bênção e despedida. Ele não entendeu o que significava, mas sentiu algo apertar dentro do peito, como se o tempo tivesse parado por um instante. E então ela desapareceu. O rancheiro ficou ali por muito tempo, o vento batendo no rosto, o pano apache preso entre os dedos. Depois, voltou para dentro. A lareira ainda queimava, e o som do fogo parecia repetir o mesmo murmúrio do deserto, e nada dura, mas nada se perde de verdade. Naquela manhã, ele não falou com ninguém, e nunca mais falou sobre ela. Os anos vieram como tempestades lentas. O deserto engoliu rastros, vozes e memórias. O rancheiro envelheceu, e o rancho envelheceu com ele. As tábuas da casa rangiam sob o peso dos dias, o telhado vazava quando chovia, e o vento, em aquele velho companheiro, e sussurrava nas frestas o nome de coisas que só ele entendia. Às vezes, sentado no alpendre com a espingarda apoiada no joelho, ele olhava para o norte e lembrava do gesto dela. Tentava decifrá-lo, mas o sentido escapava sempre, como areia entre os dedos. Outras vezes, durante a noite, o som dos cascos de cavalos ecoava ao longe e fraco, quase um sussurro. O rancheiro fechava os olhos e ouvia. Sabia que podia ser o vento ou podia não ser. Em certas madrugadas, acordava com a sensação de que alguém observava a casa, ali, na beira das colinas. Pegava o rifle, saía, olhava o horizonte. Nada. Só o deserto respirando. E o narrador, com voz rouca de pó e lembrança, dizia: há coisas que o tempo não leva. Ficam presas entre o som do vento e a memória dos que esperam. Ele a viu partir, mas o deserto nunca deixou que ela fosse embora por completo. Os invernos se tornaram mais frios. O rancheiro, mais calado. Mas, às vezes, quando o fogo da lareira acendia e o pano apache tremulava na parede, ele murmurava: escuto cavalos, vindo do norte. E o vento respondia, arranhando as janelas, como se confirmasse. Então ele sorria, em aquele tipo de sorriso que só os que viveram demais conseguem dar, e deixava o som do deserto embalá-lo até o sono. Porque, no fundo, sabia, e a promessa ainda estava lá. E o tempo ainda não tinha terminado o que começou. O tempo passou como o vento passa pelo deserto, levando tudo que toca, menos o som do que ficou para trás. Era 1865. O rancho, outrora firme e vivo, agora se erguia cansado entre colinas rachadas e rios secos. As cercas estavam podres, o telhado, quebrado em vários pontos, e o curral vazio. Só restavam o rancheiro, o cavalo velho e o eco dos dias. Ele vivia em silêncio. As manhãs eram lentas, feitas de café morno e lembranças. Às vezes, falava com o vento e chamava-o de companheiro, porque era o único que ainda respondia. O rosto dele trazia o mapa de uma vida longa demais, rugas como trilhas antigas, olhos que já viram mais do que queriam. O deserto, como sempre, observava tudo. Mas, numa tarde quente, algo mudou. O cavalo ergueu as orelhas. O chão tremeu. O rancheiro ouviu, em primeiro um som distante, depois outro, depois muitos. Cavalos. Vários. Ele saiu para o alpendre, o rifle nas mãos trêmulas. No horizonte, a poeira se levantava como tempestade. No meio dela, vinham cavaleiros, em dezenas. Apaches. Montados, pintados, armados, com bandeiras vermelhas tremulando sob o sol do entardecer. O rancheiro não recuou. Apenas ficou ali, imóvel, o olhar fixo, como quem aceita que o tempo finalmente veio cobrar o que devia. Quando o grupo se aproximou,
ele os viu com clareza, guerreiros jovens, de rostos duros, olhos como lâminas. E entre eles, no centro, uma mulher. O cavalo dela era negro, forte. Ela usava colares de osso e penas nas tranças. A pele marcada, o olhar profundo. O rancheiro sentiu o mundo girar dentro do peito. Ela. A mulher que ele salvara 2 décadas antes. Agora, ela era outra, e não mais a fugitiva, mas uma líder. O vento soprou entre os dois, levantando a poeira como véu. Ela desceu do cavalo com calma, os guerreiros abrindo espaço. Caminhou até ele. O som dos passos era o único ruído entre o vento e o coração dele. Parou a poucos metros. Os dois se olharam. Ela falou primeiro. Não vim para a vingança. Vim para lembrar. A voz era firme, cheia de tempo. O rancheiro respirou fundo, o olhar ainda fixo nela. E o que há para lembrar, depois de tanto tempo? Ela olhou ao redor, e o rancho, o deserto, o céu. Que um homem, uma vez, escolheu a vida em vez da morte. Fez uma pausa. E que esse gesto ecoou entre meu povo. O silêncio caiu pesado. Muitos queriam destruir este lugar, e continuou ela. Dizem que é rancho de inimigo. E não é? Perguntou ele. Ela o fitou por um instante. Foi. Mas não hoje. Os guerreiros observavam de longe, impacientes. Alguns murmuravam em Apache, apontando para o rancho. Ela levantou a mão, mandando que esperassem. O rancheiro, cansado, baixou o rifle. Não sou mais inimigo de ninguém. Só quero morrer em paz com minha terra. A paz não existe mais. Ela respondeu, sem raiva, apenas constatação. Os brancos tomaram nossas montanhas, nossos rios. Hoje, nós tomamos de volta o que sobrou. Ele a observou, com o rosto cortado pela luz do pôr do sol. Então vieste me avisar, antes que o fogo chegue. Ela deu um passo à frente. Vim te dar escolha. Partir, ou ficar e morrer com este lugar. O rancheiro olhou para a varanda, para o cavalo velho, para as colinas que guardaram sua solidão por 20 anos. Depois olhou para ela, e nos olhos dela viu o mesmo fogo que ardera naqueles dias antigos. Eu plantei, vivi e enterrei meus mortos aqui. Disse, com voz calma. Se for para morrer, que seja aqui também. Ela o fitou em silêncio. Algo mudou na expressão dela, em talvez respeito, talvez tristeza. O vento soprou forte, levantando a poeira e fazendo render as tábuas. Os guerreiros começaram a se mover, inquietos. Um deles gritou algo em Apache, apontando o arco para o rancho. Ela virou-se e respondeu na língua deles, com voz que cortou o ar. O guerreiro abaixou a arma, relutante. Depois, ela voltou-se para o rancheiro. Eu não posso deter o que está vindo. Mesmo que queira. Eu sei. Respondeu ele. O deserto não muda porque queremos. Ela respirou fundo, e por um instante, o olhar dela se suavizou. Quando eu partir, o vento vai trazer a guerra. Mas quero que saibas, teu nome foi lembrado. Entre os nossos, dizem que salvaste uma das filhas da terra. Ele assentiu, o rosto cansado, mas sereno. E o que dizem entre os teus, é verdade? Que ela voltou com um exército. Ela sorriu em um sorriso curto, sem alegria. Não um exército. Um povo cansado de morrer calado. Os dois ficaram ali, imóveis, o tempo suspenso entre eles. O narrador, com voz rouca de poeira e memória, murmurou. O vento não esquece. Nem o deserto. Há dívidas que o sangue não paga, mas o silêncio sim. Ela se virou, caminhou até o cavalo e montou. Os guerreiros se alinharam. Antes de partir, ela olhou uma última vez para o rancheiro. Quando o vento vier do norte, saberás que terminou. Ele ergueu o olhar para o céu, onde nuvens pesadas se acumulavam.
O vento sempre vem do norte. Respondeu. Ela partiu. O grupo sumiu no horizonte, deixando apenas poeira e o cheiro distante de chuva. O rancheiro ficou ali, parado, o rifle pendendo ao lado do corpo, o coração pesado como chumbo. Olhou para o rancho e sua vida inteira, e entendeu que tudo que fora construído ali estava prestes a ser levado. Ainda assim, não sentiu medo. Apenas o tipo de paz que vem quando um homem percebe que o fim é apenas mais uma forma de retorno. O vento soprou, trazendo o som distante de tambores de guerra. O rancheiro fechou os olhos e murmurou. Então que venha o deserto. Eu já o esperei tempo demais. O narrador encerrou, em voz baixa, como o último sussurro do entardecer. E assim, o homem e a terra tornaram-se um só, esperando o som da guerra, e o eco de um amor que o tempo nunca apagou. O amanhecer chegou como um suspiro cansado sobre a terra ferida. O deserto, silencioso, guardava o que restou da noite anterior e fogo, gritos, pó e o cheiro amargo da pólvora misturado à chuva. O rancho, agora, era um esqueleto fumegante. As cercas haviam caído, o celeiro era cinza, e as tábuas do alpendre gemiam com o peso do vento. O rancheiro estava ali, entre os destroços, sentado contra o que restava de uma parede. O sangue escorria devagar por debaixo da camisa, manchando a terra que ele jurara nunca abandonar. Os cavalos haviam partido. Os guerreiros também. Só o silêncio ficará. O sol nascia devagar, tingindo as nuvens de vermelho, como se o próprio céu sangrasse junto. Ele olhou para o horizonte, onde o deserto parecia se estender até o infinito. Por um instante, achou ouvir o som distante de tambores. Mas talvez fosse só o coração batendo o último compasso. O vento soprou do norte. O mesmo vento que ela prometera. E então ele a viu. Uma silhueta solitária vinha pelo vale, montada num cavalo escuro. Ela trazia o rosto coberto pela poeira e pelos anos, mas o olhar, e aquele olhar, era o mesmo. O olhar de 20 anos atrás. Ela desmontou antes de chegar perto. Caminhou até ele em silêncio. O som das botas sobre as cinzas soava como oração. Quando parou diante dele, o rancheiro ergueu o rosto com esforço. Sangue no canto da boca, respiração curta. Ainda assim, sorriu. Um sorriso simples, cansado, cheio de paz. Eu sabia que voltaria, e murmurou ele, quase sem voz. O vento me avisou. Ela se ajoelhou ao lado dele. Não disse nada. Apenas o olhou, como quem procura algo além da carne e do tempo. Então, com gesto lento, pousou a mão sobre a terra, em a mesma terra que ele tanto amava, e lhe disse algo em Apache. Palavras que ele não entendeu. Mas o tom dizia tudo: luto, gratidão, perdão. Uma lágrima desceu-lhe pelo rosto endurecido. Queria entender o que diz, sussurrou ele. Ela respondeu, em voz baixa. Digo que o deserto se lembra dos que não matam por ódio. O vento soprou mais forte, erguendo poeira e cinzas ao redor deles. Ela olhou para o rancho destruído e depois para ele, e o homem que um dia escolhera salvar uma vida em vez de tirar outra. Meu povo partiu, disse ela, com tristeza no olhar. A guerra levou o que restava. Ele sorriu de novo, o olhar fixo no céu. Sempre foi assim. O deserto dá e tira como quer. Ela pegou um punhado de areia e deixou escorrer entre os dedos. Nada dura aqui. Dura sim, respondeu ele, com voz fraca. O que dura, é o que a gente sente. Mesmo que o mundo esqueça. Por um instante, ficaram apenas os dois, e o velho rancheiro e a mulher que um dia fora o eco de uma promessa. O sol subiu mais alto, dourando a fumaça e o pó. Ela percebeu que ele estava partindo. A respiração rareava, o corpo relaxava. Antes de fechar os olhos, ele murmurou. Diga ao vento, que fiz o que pude. Ela segurou a mão dele, fria, e respondeu. O vento já sabe. O silêncio que veio depois era pesado, mas não triste.
Era o tipo de silêncio que só o deserto entende, e o silêncio do fim que também é recomeço. Ela ficou ali até o sol ficar forte. Depois, cobriu o corpo dele com o poncho rasgado e fincou no chão o velho rifle dele, como cruz. Tirou de uma bolsa um pequeno pedaço de pano, e o mesmo com o símbolo da tribo dela, e amarrou na arma, para que o vento carregasse quando fosse hora. Antes de partir, ajoelhou mais uma vez e disse em voz quase sussurrada: que teu espírito siga a poeira e encontre a calma que o mundo te negou. Montou o cavalo e partiu. No alto da colina, olhou para trás uma última vez. O rancho estava quieto, envolto em luz dourada. O vento moveu o pano preso ao rifle, fazendo ondular como bandeira. Ela então desapareceu no horizonte. O narrador, e agora, a voz do próprio vento, e falou com tom grave e sereno. Dizem que o deserto não tem memória. Mentira. O deserto lembra de cada passo, de cada lágrima, de cada escolha feita sob seu sol implacável. Lembra do rancheiro que escolheu a vida. Da mulher que carregou o fardo da guerra e o peso da gratidão. E do amor que o tempo não conseguiu apagar. O vento passou pelas ruínas e levou consigo a poeira e o nome dos dois. Ninguém mais soube quem viverá ali, nem o que aconteceu naquela manhã. Mas às vezes, quando o norte sopra forte, o eco volta. Um som leve, quase voz, dizendo: o deserto nunca esquece os que tentaram amar nele. E o narrador, agora dirigindo-se a quem ouve, completou: no Velho Oeste, cada escolha deixava marcas que nem o tempo apagava. Se esta história te tocou, e se acreditas que mesmo em meio à guerra ainda há espaço para a compaixão, deixa teu like, comenta o que sentiste e inscreve-te no canal. Porque o deserto ainda tem muitas histórias para contar. No fim, o vento levou o nome dos dois. Mas o eco ficou.